Ó, porra, lembro quando eu vim pra Nashville, todos os dias, todas as sexta-feira. Sexta-feira e, pô, 6 horas de viagem, pô, bons tempos para vir treinar. Trabalhei irado aí, espalhando jiu-jitsu, Brazilian jiu-jitsu. Nashville, The Music City. Vamos ver. Fazer um ótimo trabalho, fazer o que eu gosto de fazer, o que eu amo fazer, o que eu faço melhor. Que é ensinar e treinar jiu-jitsu.